Reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, vamos dar início à novena 3 meses com São José. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Invoquemos o Espírito Santo de Deus, o nosso Consolador. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de vossa consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus permitiu que lhe acontecesse essa prova para que a sua paciência, como a do santo homem Jó, servisse de exemplo à posteridade. Citado em Tobias, capítulo 2, versículo 12. O Egito é um país distante e a viagem foi muito difícil. Tivemos muitos percalços e até mesmo enfrentamos alguns perigos. Minha maior preocupação era de expor Jesus, ainda criança, a essas circunstâncias. Nosso burrinho humilde foi um guerreiro e um apoio nas horas mais complicadas. E Maria viajava quase todo o tempo em seu lombo, sempre segurando Jesus, enquanto eu ia caminhando, conduzindo minha família, quase por intuição. Ao sairmos da casa de Zacarias, ele me deu uma quantia em dinheiro, pois a quantidade que eu havia levado para o recenseamento estava no fim. Isabel também preparou uma reserva de alimentos para consumirmos durante a viagem. Dessa forma, caminhávamos sem nos preocupar em encontrar comida. Durante o dia, o sol era escaldante, enquanto à noite o frio era intenso. Dormíamos em grutas nas quais montávamos nosso acampamento e passávamos dias sem encontrar uma viva alma pelos caminhos que percorríamos. Porém, em certas ocasiões, encontramos algumas famílias de camponeses que sempre nos acolheram com carinho. Durante dias, caminhamos na região das montanhas de Hebrom e chegamos a Gaza, no litoral do mar Mediterrâneo, e ali ficamos algum tempo, pois estávamos muito cansados. Muitas vezes é preciso sair da zona de conforto em que estamos para que a vida não estacione. Oração a São José pela minha família. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seu virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a tua providência que tudo rege. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em tuas mãos. Cumpra-se em nós segundo a tua vontade. Deus Pai, eu te peço que São José seja o protetor da minha família e que, por intercessão dele, nenhum mal crie residência em nosso lar, que ele o olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário, que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio, que em nossa casa reinem a harmonia, a concórdia e o respeito, e que essas virtudes possamos aprender com José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros de minha família. Nesse momento, feche seus olhos, toque em seu coração e cite o nome de cada familiar e qual a intenção que você deseja para que seja alcançada na vida dos mesmos. Coloco no coração casto de São José
para que sejamos abençoados nesse momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como teu servo São José. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia e aumentar a nossa fé. Abençoe o Santo Padre, o Papa e todo o clero. Abençoe os nossos sacerdotes. Abençoe todas as pessoas que multiplicam a palavra de Deus. Abençoe as nossas famílias, dá-nos saúde, paz e proteção. Meu glorioso São José, rogai por nós que recorremos a vós. Estivemos e permanecemos unidos e reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.